Estou aqui fazendo mais um trabalho com este lagarto. Como vocês podem ver aí, ele está com seu corpo totalmente com a cor acinzentada, pois ele já atingiu a fase adulta, certo? Ele fica percebendo meus movimentos. Ó, eu vou passar aqui a mão, ó, na frente de sua boca, ó, como vocês podem ver, ó, e ele abre a boca, certo? Olha só, olha. Ele abre a boca, pois se eu me aproximar muito da sua boca, bastante que ele possa me alcançar, ele vai dar uma mordida, certo? E é uma mordidazinha que não é tão potente, mas que é chata. Ele acha que eu sou um predador para ele, mas porém eu não sou, sou apenas um amante da natureza que admira os animais e os insetos e tudo que existe na natureza. E na verdade estou aqui só fazendo esse registro para o canal, para mostrar a beleza que tem este lagarto, que aqui conhecemos como iguana rezadeira ou camaleão, certo? Como eu falei para vocês em outros vídeos que tem no meu canal, o seu maior modo de defesa, que ele não ataca, ele se defende. Como vocês podem ver, eu estou muito perto dele, muito próximo, e ele não me atacou em nenhum momento. Mas se eu me aproximar dele, ele vai se defender, não me atacar. Ele vai se defender, porém eu que estou indo em sua direção. Olha só, olha. Vou mostrar a vocês, olha. Olha. Com o rabinho, olha. Olha ele se defendendo com o rabinho, olha. Porém, esse rabo tá pequeno, não vai fazer tanto efeito. Se tivesse no seu tamanho normal, a chicotada era grande, certo? Como vocês podem ver aí, a sua cauda, ele perdeu a metade de sua cauda. Creio eu que foi em uma batalha com outro animal, ou alguém que foi pegar ele pegou de forma errada e partiu a sua cauda, certo? Então ele está, não está com sua cauda no tamanho normal, ele perdeu uma parte da sua cauda, pois a cauda desses lagartos do meio para o final é muito frágil. Se você pegar de uma forma errada, irá quebrar sua cauda. Eu vou tentar levar a mão até ele, vou pegar ele para mostrar a vocês como eu gosto de pegar nos animais e nos insetos, mesmo sabendo que eu corro um certo risco, mas eu gosto de fazer isso. Certo, pessoal? A iguana rezadeira, como eu já falei em outros vídeos, ela se alimenta de folha e também de pequenos insetos. É tanto que elas gostam de estar em locais que tenha folhas. Vou tentar capturar ele aqui, ó. Eu vou mostrar a vocês novamente o modo de defesa dele, ó. Olha só, ó. Que é a sua cauda, ó. Ó. Olha só, ó. Botei a mão, ó. Quando eu boto a mão, ele chicoteia. Porém, não faz tanto efeito, não tem um poder de defesa tão grande, porque ele perdeu a metade de sua cauda. Eu vou tentar aqui pegar ele. Olha só. Ele está, olha, percebendo que eu estou querendo levar a mão até ele. Peguei aqui pelo rabo já, olha. Aqui ele já está dominado, certo? Mas eu quero pegar ele pelo meio, próximo da sua cabeça. E eu vou fazer isso, certo? Eu vou fazer isso, que eu já estou com ele pegado aqui na cauda, olha, como vocês podem ver. Ele já está quase dominado. Ele pode fugir. Com certeza ele pode, mas ele não vai fugir, que eu não vou deixar. Olha só, olha o jeito da bocona dele aí, ó. Ele querendo me morder, mas não vai morder, não. Mas não que você é um menino bom, certo? Olha. Calma, rapaz. Tenha calma que eu vou devolver você ao seu habitat natural, certo? Fique quietinho que eu não vou fazer mal a você. Eu apenas quero desfrutar de sua beleza. Peguei, ó, para fazer vídeo para o meu canal, certo? Peguei, ó, consegui o objetivo, que era pegar ele perto de sua cabeça. Olha só como ele é grandão, ó. Pessoal, aproveitando este vídeo, eu quero agradecer a todos vocês que estão inscritos no meu canal. De coração, a palavra mais correta é gratidão aos mais de 300 inscritos que já se encontram no meu canal.
Quero dizer que cada um de vocês que estão inscritos no meu canal é um amigo que eu ganhei. E a palavra correta é gratidão a cada um de vocês. Certo? Pessoal, já falei um pouco desse lagarto. Olha ele aqui por baixo. Ele é muito grandão, ó, como vocês podem ver aí. Ó, consegui pegar ele na mão aqui. Ele já está se entregando. Já está ficando mais tomado. E agora eu vou devolver ele para sua casa, para o seu habitat natural, que é o canto certo que ele deve estar, que é no meio da natureza. Não crie, pessoal, esse tipo de lagarto em casa, se não souber alimentar ele, se não for uma coisa legal, pois ele irá morrer e assim é melhor ele ficar na natureza. Vou devolver ele de volta à sua casa, ao seu habitat natural, que é a natureza, e daqui ele vai seguir a sua vidinha de uma forma bem tranquila, certo? E bem bacana. Ó, veja só. Já soltei ele aqui, ó. Aqui ele vai seguir o seu destino, certo, pessoal? Olha só, ele já tá mansinho, ó. Já amansou. Pronto, aí ele vai seguir o seu destino na sua casa, que é a natureza. Eu vou tocar aqui nele, ver se ele sobe. Certo? Ele já está adomou já. Está manso, certo? Mas ele vai seguir aí sua vida normal na natureza. É mais um vídeo para o canal. Se você estiver gostado, compartilhe com seus amigos. Deixe o joinha, deixe o like e ajude ao meu canal a crescer. E eu só tenho a agradecer a cada um de vocês que são inscritos no meu canal.